Boa noite, pessoal. Eu tô aqui com a nossa Brastemp 15 quilos. Essa carga tá na lavagem, só que na verdade eu já tô enxaguando. Então é só pra gente acompanhar mesmo como ela faz a lavagem. Tem jeans, tem toalha, tem camiseta, tem short, tem cueca, tem tudo. Vem um saco de roupa da casa da minha tia, eu só virei ele aqui dentro. Esse short aqui tem um tecido muito grosso. Enfim, deixa ele aí. Depois eu vou fazer um vídeo só com jeans para ver o que acontece.
Bom, o mais interessante é o início da centrifugação. Nesse vídeo, aqui dá tempo de pegar ela. Vai para 7 minutos de vídeo, ela demora 4 minutos para drenar e começar a centrifugar. 11, 15, 16 minutos dá tempo. Bom, era para dar. Eu já vi máquina com bomba de drenar lerda. E essa daqui tá entre uma delas. Pelo menos ela termina de drenar e centrifuga. Para quem ainda não entendeu o formato do elevador, pessoal, eu vou buscar o carregador do celular e já volto. A coisa mais inútil da face da Terra é essa jogada de água no início de toda a centrifugação. Dá mais ou menos 30 segundos, 2 litros de água jogado fora. Mas é uma coisa tolerável. O barulho da centrifugação inicial é muito tenso.
É aquilo que eu falei, a centrifugação é pulsada até uma parte. E depois disso ela acelera e mantém. Enfim, grandando a centrifugação,
Bomba desligada.
Meu Deus, centrifugação eterna. Mas aí agitou 7 minutos, drenou 4. É mais ou menos 15 minutos de centrifugação. Esse é o agitador. Pás largas. Não vão destruir mais as roupas. É pessoal, isso aí.